On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. Bem-vindos ao canal, eu sou Daisy Costa e hoje eu vim trazer para vocês um passo a passo de como fazer a modelagem e a costura de uma blusa canelada, esse modelinho que vocês estão vendo aí na tela. É uma modelagem muito gostosa de fazer e a gente vai partir do molde base. Como eu já venho falando com vocês, né, nos nossos tutoriais, eu vou usar a base, mas eu vou deixar aqui na descrição um método muito fácil para você fazer a base da blusa, a base da saia, a base da manga, porque a gente vai usar muito aqui nas nossas aulas, tá? Então eu vou copiar primeiro aqui a base da blusa. E para esse modelo, a gente vai precisar da base com a pence na cintura, tá? A pence fundamental da cintura. A gente vai fazer esse modelo em uma malha que tem bastante elasticidade. Então eu sugiro que você faça um manequim abaixo do seu, tá? Para considerar aí essa elasticidade, para sua peça não ficar muito folgada. E vou fazer aqui a marcação da pence. Opa, marquei demais. Aqui, esse e esse. Vou marcar aqui a minha pence, que eu construí na hora de fazer a base. Bom, para começar esse modelo, eu vou sair aqui no meu centro frente, no meu decote, eu vou sair em 3 centímetros. Saí 3 aqui. Primeiro, eu vou alterar essa medida aqui. Eu vou deixar ela com 50 centímetros. Então, eu vou prolongar isso daqui. Então, você já deixa aí o tamanho final que você quer da sua peça. E eu vou ligar essa saída aqui, bem aqui embaixo. Agora, eu vou ligar essa saída aqui, bem aqui no ápice da pence. Ó, vou ligar aqui a minha lateral, aqui embaixo. Na minha medida do comprimento final que eu alterei, né? Isso vai fazer com que a minha largura dê aqui uma leve alterada. Agora, eu vou ligar um pouquinho abaixo do meio do decote, ó, o meio tá aqui. Um pouquinho abaixo do meio e um pouquinho acima do meio, tá? Vou fazer essas duas marcações. Essa primeira medida aqui eu vou ligar aqui na minha lateral. E não tem problema de medida, onde que ela vai bater. Não tem problema nenhum, ela pode bater em qualquer lado aqui do molde. E essa outra medida aqui no finalzinho da minha cava. Aqui. E eu vou cortar isso daqui. Embaixo eu vou conferir se a medida tá que eu quero. 50 centímetros eu vou medir, vou ver onde vai bater essa medida. E vou pegar a circunferência de onde vai pegar essa medida. Pra poder colocar aqui a quarta parte dessa medida. Senão a minha base vai ficar muito grande. Olha só. Então você tem que pegar o total e dividir por 4. Olha a diferença que dá. Nessa medida que eu vou cortar. Principalmente porque a gente tá trabalhando com malha. Então, essa peça ela fica bem justinha no corpo. Eu vou abrir aqui o meu molde agora de cima para baixo, tá? Vou abrir, mas não vou separar, não vou soltar. Vou vir até aqui no ápice da pence e aqui eu vou até o finalzinho, mas não vou separar. Agora eu vou colar aqui. Eu vou pegar o meu molde que tá aqui com todas as partes cortadas. Vou posicionar aqui o centro. Essa parte aqui vai ficar aqui mesmo, juntinha. Não tenho como abrir isso daqui. Para eu abrir isso aqui, eu vou ter que fechar essa pence aqui embaixo já já. Essa parte aqui eu vou abrir o quanto que eu quero. E essa parte aqui eu vou eliminar, tá? Porque eu não preciso do ombro nesse modelo. Eu vou ter uma cavinha americana. Então, eu vou colar aqui esse segundo aqui também. E agora eu preciso abrir essa faixa aqui. E para isso eu vou ter que fechar essa pence aqui. Para abrir a pence em algum lugar, eu preciso fechar em outro, né? Então, como eu não tenho pence aqui na lateral para fechar, eu vou fechar metade dessa daqui. Então, ó, vou soltar aqui essa frente que eu colei, vou vir aqui nessa linha do início da pence e vou fechar a metade dela. Perceba que quando eu fecho embaixo, abre em cima, ó. A pence tá aberta, aqui tá fechado. Para eu abrir aqui, eu preciso fechar aqui, ó. É automático. Aí eu venho e deixo essa pence fechada no meu molde. Ela vai estar camuflada aqui no meu molde. E aí o que acontece? Vou fixar isso aqui, vai ser a abertura definitiva da minha peça.
Quando eu fechei aqui, eu diminuí a minha cintura, concorda? Eu precisava de 20 centímetros, eu fiquei com 18. Como eu vou trabalhar com uma malha que tem bastante elasticidade, eu não tenho problema aqui. Eu posso deixar porque ela vai esticar e vai entrar. Se você quiser, você acrescenta aqui fora na lateral e refaz a sua lateral, colocando aí o que você tirou. Mas eu não vejo necessidade pelo tipo de tecido que a gente vai usar. No caso que eu vou usar, né? Vou usar a régua do meu novo kit de curvas para Mundial. Olha, se você não conhece, vou deixar o link aí embaixo. A versão 2.0 do kit de curvas Daisy Costa. E vou fazer uma harmonia aqui, né? Porque isso aqui tem que ficar ligadinho. Vou ligar de uma ponta a outra. E pronto, gente. Aqui a parte da frente, eu vou cortar aqui no fio reto. O meu fio reto tá aqui, ó. Onde eu risquei o molde base. Não aqui, porque aqui a gente inclinou, né? O fio reto tá aqui. Vou cortar essa peça duas vezes separada, tá? Aqui é a frente. A parte das costas é muito simples. Eu quase não vou fazer nenhuma alteração. Pronto, agora eu vou copiar aqui o molde das costas. Eu vou nivelar aqui pela altura da cava. Tratando de malha, a gente não precisa de pence, né, gente? Por isso que eu não transportei a pence pra cá. Mas o que que eu vou fazer? Eu vou igualar aqui a altura. Coloquei aqui na mesma altura. Isso não quer dizer que a minha lateral ficou igual, tá? Ó, eu tenho aqui 28,5. Aqui eu estou com 24,5. Por quê? Porque a minha cava das costas, ela tá mais baixa do que ficou a cava da frente. Então, ó, preciso igualar isso aqui. Vou botar os 28,5 aqui na barra. Poderia ter colocado para baixo? Poderia, mas a minha cava tá muito baixa aqui. Então eu prefiro igualar a barra e ajustar na cava. 28,5 aqui. Ó. Fiquei com as minhas duas laterais com a mesma medida. Aqui na barra, eu vou colocar a mesma medida para minha cintura, né? 18, vou tirar um pouquinho aqui. E o que que eu vou fazer? Eu vou deixar aqui frente única. Eu vou descer. Posso colocar reto, mas eu prefiro dar uma inclinada porque as nossas costas têm esse fundo, né? Ela dá essa afundada aqui no meio, então isso ajuda. Então aqui é minha peça das costas, que não tem segredo nenhum. Vou cortar aqui na dobra do tecido, centro costas, uma vez só na dobra da malha. E aqui em cima eu vou colocar um acabamentozinho de elástico. Então eu vou subir 1,5 cm aqui para poder fazer a virada do elástico. Só isso. Agora é só cortar o molde. É só importante cortar essa parte aqui do elástico com essa banda dobrada. Então, ó, vou tirar aqui o molde da frente. Aqui eu vou dobrar, como se eu fosse fazer a virada do elástico, para eu terminar de cortar essa lateral aqui. Como a linha é inclinada, dá uma diferença, ó. Esse aqui entrou. Então, esse aqui é o meu molde das costas. Para fazer aqui, gente, o corte dessa peça, a gente vai ter que dobrar o tecido de uma forma um pouquinho diferente. Aqui eu tô com uma malha canelada e a elasticidade dela se dá aqui no sentido das listras, né? Aqui eu tenho a minha largura, é onde tem a minha elasticidade. Aqui é o meu comprimento, seguindo a textura do tecido. Eu vou colocar a minha dobra do tecido aqui em cima, onde é o decote. Então, é o seguinte, onde eu normalmente faria a dobra do tecido na largura, eu vou fazer o contrário. Aqui é a minha largura, aqui é o meu comprimento. Eu vou pegar o meu tecido e vou dobrar assim, ó, direito com direito, assim. A minha largura continua plena. Eu vou fazer essa peça sem acabamento de bainha, sem acabamento de nada, tá, gente? Só no corte mesmo. Então, é legal você usar uma malha que não enrola. Uma malha mais encorpadinha, mesmo que ela seja fina, mas que ela não enrole a pontinha. Aí eu vou colocar o meu molde aqui na dobra, nesse sentido aqui. Porque aqui no meio vai entrar uma costura. Então, eu venho aqui. Como é malha, não vou dar nem folga de costura, tá? Então, aqui tá a minha peça da frente, com a dobra ali. Aqui vai entrar uma costura, mas não vai até em cima. Vou reservar. Vou abrir aqui o meu tecido e para a peça das costas eu vou cortar normal. Agora sim eu vou dobrar direito com direito, normalmente como a gente dobra para cortar a peça. Então direito com direito. E aí eu vou seguir o meu molde na dobra do tecido aqui. Para começar aqui a montagem dessa peça, eu vou iniciar pela parte das costas. Então aqui no avesso eu vou colocar uma tirinha de elástico. Vou medir até a metade, porque aí eu consigo esticar e ir até a outra metade. Vou vir aqui e marcar o meio desse elástico e já vou posicionar aqui. E aí eu passo essa costura aqui. Esse elástico é preso no avesso da peça, tá, gente?
Fiz então aqui a costura do elástico no avesso, aqui na parte das costas. Vou virar aqui pro avesso e vou passar um pesponto. Você pode fazer no zigue-zague, na reta ou na galoneira, tá? Fiz aqui então, olha, a virada do elástico na galoneira, mas como eu falei, você pode fazer no zigue-zague ou usando agulha dupla na sua doméstica. Voltando aqui para a peça da frente, eu tenho aqui as duas laterais, vou posicionar a peça de trás direito com direito e vou fazer o seguinte, vou nivelar pela barra e aqui em cima o que sobrar da peça da frente, né, porque como eu fiz a virada do elástico vai ficar maior. Nivelei pela barra aqui. O que sobrar da peça da frente eu vou virar por cima, porque aí faz um acabamento. E aí eu passo uma costura no overlock. Fiz a costura de um lado, vou fazer a mesma coisa do outro. Pego aqui, lateral, nivelo pela barra, vou acertando. E o que sobrar da peça da frente eu jogo por cima. Cerca de 1 centímetro. E aí eu venho, costuro. Quando eu faço essa virada aqui da peça da frente, eu faço um acabamento para a cava da frente e também aqui na lateral. Então olha como é que fica quando eu abro. Fica essa viradinha aqui, que se você quiser vir na galoneira depois, aí você pode até já fazer o pesponto. Mas eu vou deixar só no corte mesmo. Vou passar a corrente aqui dentro. Você pode usar qualquer coisa para poder ser a sua alcinha, a sua amarração, inclusive uma tirinha da própria malha. Vou passar aqui, vou medir no meu pescoço para ver quanto que eu vou precisar. Aqui eu abro para poder tirar o excesso da corrente que eu não vou usar. E aí eu vou ver um mosquetão, né, para poder fechar essa peça. Achei aqui um mosquetão, consigo encaixar dentro desse aqui, que é bem fininho, e encaixo na minha corrente, que vai ser a amarração. E aí dessa forma eu consigo fechar aqui. Aí agora, pra finalizar de vez mesmo a minha peça, eu vou fazer a bainha aqui na galoneira, mas como eu falei, você pode deixar só no corte ou você pode fazer na sua máquina doméstica. Lembrando que pra você fazer a bainha, você já tem que calcular isso lá na modelagem, pra sua peça não diminuir de tamanho.